Eu sou o Parvis e sejam bem-vindos. E finalmente eu liberei o estilo da Lara Croft que eu queria, ó, faz tempo. É a Lara Croft quadrada, lá da época que eu jogava no PlayStation 1. Bora lá! E vamos indo em direção ao nosso amado Cubo Kevin. E o motivo que eu quero ir lá no Cubo é porque a gente tá com a nossa Lara Croft quadrada. Então eu pensei no motivo quadrado e nada melhor do que ele, o Cubo Kevin. Vamos pegar essa arma aqui só pra gente não ficar sem nada. Ih, não spawnou o baú daqui. E vamos lá dar um alô pro nosso Cubo. E vamos recebendo a bênção do nosso amado Cubo Kevin. Toma um beijinho então, Cubo. Aí, já estamos abençoados então. Pronto pra nossa jornada. Olha ali. Que isso? Pera aí, vamos dar conta desse. Aí, e não seja quadrado, seu botinho. Vamos tentar cada eliminação a gente fazer o gesto do quadradinho. Eita, olha ali o velho do saco. Ai, o velho do saco. Meu Deus, o velho não para de correr atrás de mim. Eita. Peraí, vamos ver se a gente consegue despistar ele. Ah, esse velho chato. Ele não deixa a gente lutear em paz as coisas. Opa, tem alguém ali. Eu tô escutando os pezinhos dele. Vamos ver se ele vai vir pra cima. Ali. Peraí. Que eu vou ter que fazer no mínimo a minha pump. Aqui. E saindo uma pump novinha. Vamos lá, vamos surpreender ele lá fora. Ele não espera por isso. Ali. Volte aqui. Esse lugar é meu. Eu sou a Lara Croft quadrada. Ah, seu chato. Vamos pensar bem. É agora. Aí, boa. Não seja esse quadrado feio. A chuva. Deixa eu pegar o máximo de coisa que der aqui. Nossa, gente, eu nem me dei conta que já tava vindo a tempestade. Ainda bem que tem esse ventinho aqui pra gente escapar. Deixa eu só me dar uma curadinha aqui pra dar aquela garantida pra nós. E vamos de vento. E bora lá, galera. Nossa, eu adorei essa asa delta. Parece lá do PUBG. Nossa, a gente tá muito longe. Vamos só girar esse kit aqui rapidão. Aí, shield. Fique aí. Não tem ninguém aqui. Ai, sai daqui. Nossa, essa mulher é muito chata. Vamos embora, ela é insistente. Ai, conseguimos até que enfim. Vamos só dar uma curinha aqui. Ali uma carninha pra nós. Pegar esse porco. Eu quero mais carne. Carne nunca é demais. Eita, tem alguém por aqui. Ah, o cara tá ali. Pera aí. Ei, ó. Ah, para. Tinha que ser um pulga mesmo. Agora aqui a gente vai ir nos outros quadrados. Receber a bênção dos outros quadradinhos. E são esses aqui, ó, da pista de dança. Eita, tem gente ali. Nossa, não deu nem tempo de eu receber minha bênção. Vamos ver uma arma. Nem arma a gente pegou ainda. Ai, só arco. Eu quero arma. Eita, ai, sai. Cadê as armas desse jogo? Nossa, esse lugar normalmente tem muita arma e agora não tem nada. Aí, até que enfim alguma coisa. Ali, tá vindo. Ah, é um bot. E agora sim, vamos pegando nossa bênção quadrada com tranquilidade. E aí, tia? Olha só, faz tempo que eu não uso essa arma. Vou até comprar ela aqui. Tô cheio de dinheiro também. E vou contratar ela. Vai trabalhar pra mim. Vamos lá. Quebrar essas mesas aqui. Olha aqui. Pelo jeito ia ter um banquete. E vamos em direção à cidade da cordilheira. Olha ali quem tá ali. Ai. Pera aí. Eita, começaram com essa palhaçada de bolinha, é. Olha, esse cara é brabo. Ei, ah, é, vai me colocar na caixinha, é. Sai pra lá com essa caixinha. Ó, eu também tenho bolinha. Também tenho. Volta aqui. Aí, vou quebrar tudo. Nossa, acabou minha bolinha. Ai. Eita. Calma. Vamos fazer o peace control aqui. Não mate a minha empregada. Vamos lá salvar ela. Volte aqui, agora. Ai, o dano, não. Olha ali, deixa ela em paz. Pera aí, ah é, seu safado. Volta aqui. Aí. Ah, tá quase. Vamos levar. Ah, tinha que ser o pulga de novo. Agora aqui na toca do gato. Ih, faz muito tempo que eu não venho aqui. Tô com saudade. Opa, tô ouvindo alguém. Ali. Calma, bot, calma.
Aí! Não seja essa coisa quadrada! Vamos lá que eu quero fazer muito mais desse gesto! Oh, ainda sobrou um baúzinho daqui. Eu abro todas as caixinhas. É o XP, galera! É o XP! Vamos pegar mais peça porque eu gosto de abundância, não gosto de miséria, não. Aqui então vai ser a nossa última chance pra ver se a gente acha uma arma improvisada azul. Ih, não conseguimos. Vamos ter que fazer a pump com essa improvisada verde mesmo, então. E vamos ter que ir embora, a tempestade tá vindo. Vamos então aqui fazer a nossa pump. Ai. E bora lá pro Lago da Preguiça. Eu tô ainda na esperança da espazinha. E aí, meu amigão? Ai, só tijolinho, é? Vambora então, que por aqui pelo jeito não tem mais nada que interesse a gente. Aí fazer uma caçadinha básica. Olha o super-herói. Eita, olha ali o cara. Pera aí. Vamos acabar com ele. Vamos acabar com a raça dele e... Aí, menos um para nós. Eita, calma. Não seja quadrado. Ai, deixa eu fazer rápido isso. Ó, esse chato aí queria pegar a gente pelas costas, é? Eita, tá cheio de gente. Ó, o cara tá de flecha. Nunca sei de onde vem essas flechas. Vamos fazer aqui aquele nosso arco de fedor esperto. Olha ali, olha ali. Calma, vamos chegar na safe primeiro, cara. Eita, pô, os caras não respeitam. Eu também não vou respeitar, então. Não adianta fugir, não adianta fugir. Aí, ó. Pega esse quadrado aqui, então. Só recuperar o nosso shield aqui. Nossa, agora que eu vi que a gente tá com bem pouquinho material. Vamos ver o que, que ele vai dar pra gente. Ei, volta aqui, volta aqui. Ah, vai te catar. Eita. Olha, ele vem vindo na gente. Pera aí, meu filho. Volte aqui, menino! Eita! Ai! Olha aqui o que tu é, ó. Um quadrado. Ah, que susto esse sapo. Ó, os caras estão de treta ali. Vamos avacalhar. Ali, ali, ali. Aí, aí. Ai, ele vem vindo. Nossa, esse cara é corajoso. Eu não achei que ele fosse corajoso. Olha isso. Ó, o cara vem mandando toda uma técnica pra gente. Eu fui mexer com o cara aí. Agora ele vai querer humilhar a gente. Pera aí, olha. Ah! Pera aí que eu tenho que tomar shield. Calma! Eita, os caras não respeitam nem a hora de tomar um shield. Ah, é a renegada! A renegada de Natal! Não é Natal! Não é Natal! Ai! Ai, já era pra nós, gente! Olha ali a renegada! Ai! A gente precisa de um kit! Eita! Eita! Ah, volta aqui! Chato! Pera aí, todo cuidado é pouco. Aí, boa! Pega isso aqui então, bonzão, pega. Olha o loot dele, esse loot tá maravilhoso. Mas isso aqui que a gente tá precisando mais do que nunca. Que isso? Agora que eu vi que a gente tá no último já. Cadê esse safado? Cadê? Ah, tá ali, tá ali. Será que ele é bom ou ele é ruim? Ah, ele botou só a cabecinha. Ah, ah, não! Eu desisto desse jogo. E se tu chegou até aqui, é porque tu vê valor no que eu faço. Então apoie Parvis na loja. Muito obrigado por ter assistido. Tchau!